Presidente da República envolve uma deficiência e a minha gabinete, onde promove política inclusiva e a Timor-Leste. Bom dia, tio Gaspar. Presidente da República, José Ramos Horta, se envolve em uma deficiência e Palácio Presidencial, onde for assessoria, para ser Estado, no dar parte ida, promove política inclusiva e a Timor-Leste. Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo Ruanu Resim Ida, garante em uma deficiência e direito de acesso para serviço. Também, diretor executivo da Associação Halibur Deficiência Matan Timor-Leste, Gaspar Afonso, se relacionar no dar assessor principal, Presidente da República, para assuntos sociais. Eu sou mais ativo e a dia 1, a nessa assessor para principal para presidente. E também foi a primeira vez mandato do Dr. Nian para evento hier aqui. Cata, a sua hein ao dia nem a artigo 21 foi invalido nem aqui não é. Tinha 2002, mas restauração e tinha independência, mas estou agora. Órgão soberania, primeira vez, envolve uma deficiência direita. A tua contribuição para desenvolver a raída. Né? E baseamos a linha, artigo 16, a linha 2, tem lá a raça, cor, étnico, físico, mental. Né? Aqui, né? Lá os bacolhe caridade, né? Apoio caridade, né? Também uma deficiência. Né? É uma capacidade, é uma habilidade, só que lá é oportunidade. Né? A minha bela halubatira. Né? Mas que né, Gaspar Afonso lamenta o orçamento ratificativo bilhão Ida Racing nebe antes né, retang ona promulgação do seu ex-presidente da República, Francisco Guterres Lolo, tambala iha item Ida ba ema ho deficiência. Ratificativo, item Ida mas la colia kono ba ema ho deficiência. Mas se a campanha seria a minha cara que tá matam ba ema ho deficiência. Ida ne mak la los. A cara colia los ne tudo factos. Ida ne Tambah ini nih maka Presiden ti Dr. José Manuel Ramos Horta i Hanoi ngida Hanoi inklusivo i tau implementasau implementa igualdade universal i ministério balu tau tang inklusão mas inklusão ni laia orçamento ba apoio nasional i ministério de solidariedade social detmos tinen ngida nih kik tetebes afeita los ba ema organisasi sernia aktividade no program. Terdarus nebe iha emoh defisiensi e Timor-Leste da daun ne hamutu krihung tolonulu resing walu. Aderet Simenis, benvinda Simenis, Jemen.